mau hálito. Fale sem susto. Aliterapy, enxaguatório bucal antisséptico para o mau hálito. Possui tripla ação que ajuda a combater os germes associados ao mau hálito, neutralizar a ação das bactérias responsáveis pela produção do odor desagradável e manter o hálito leve e refrescante. Aliterapy, tripla ação contra o mau hálito.